Just because I ain't a cop anymore doesn't mean I abandon justice. Phantom. Friends, one's plenty. Don't worry, leave it to the fire team. Maggie. The show is about to start. Level 4, level 3, level 2, está tudo no one of you. Empty clips are a definite no. Double kill. Survival bonus. Double
single last one of you. Supply ship in route. Start delivering airdrops. Airdrop delivered. I'm hit. I'm down. Help me up. Gotta keep going. Survival bonus. Respawners disabled. Thanks, man. You're my lucky charm. Changing fire! Supply ship en route. Start delivering airdrops. Delivered.
Jogando aqui. É bacana, eu tomei agora. Tava jogando uma partida agora eu morri. Na primeira partida eu ganhei, agora essa daqui tá indo mais ou menos. Aqui um monte de brasileiro também. Mas tu não dá. É, tipo equipe, mas tu não. Só que tu não dá. Não dá dano nos outros, tá ligado? Matava? Tá, minha equipe tá aqui, deixa eu ir lá com eles. Entrei lá, dei comida pros bichos. Eu soltei o Rex, aquele que tava lá. Eita. Ah, eu tomei. Nossa, mas tomei dano foda. O que tá te dando? Ah, nossa, mas. Ah, me ferrei. Nossa, mano. Supply ship in route. Cadê os caras? Ah, nossa, não vi que os caras estavam ali. Ah, tá, meu time tá todo no chão. Start delivering airdrop. Se eu consigo salvar esse aqui. Tá todo meu time no chão. Glorious finish. Meu time dos caras é bom.